Maternidade. Existem diferentes perspectivas, diversas áreas do conhecimento para se falar sobre maternidade. Aqui, nós vamos tratar a partir da perspectiva do discurso, do que se fala sobre maternidade no campo das ciências humanas. A maternidade ainda é um tema da ordem do sagrado. Questionar o amor materno é complexo, pois as mães, como defende a autora Elizabeth Badinter, estão identificadas à figura de Maria, mãe de Jesus, símbolo do amor perfeito, do sacrifício sem esperar nada em troca, total abnegação e altruísmo. A rotina da maioria das mães é de dedicação total. Afinal, temos a responsabilidade de zelar e educar um ser humano. No senso comum, o trabalho de cuidar das próximas gerações é atribuído às mulheres. Ideia promovida a partir de uma memória social e coletiva cristalizada na história da humanidade. A maternidade, muitas vezes, é entendida como uma função romantizada em que a mulher se completaria ao ter um filho. Estar grávida, parir, dedicar-se totalmente a uma criança e orientar um adolescente até a fase adulta seria, desse modo, uma realização e talvez uma obrigação. Nesse caminho, ser mãe é uma cobrança social por estarmos sedimentadas em uma sociedade patriarcal que exige sempre das mulheres. Ou seja, se você não tem filhos, é preciso tê-los porque lhe falta algo. Se os tem, possivelmente se verá diante do dilema de ter que escolher entre o filho e a carreira, ou de ter que deixá-lo sob cuidado de outras pessoas. Em geral, mulheres, para poder trabalhar e sustentar a família. A maternidade pode remeter a um estado fisiológico momentâneo como a gravidez. Pode também ser entendida como algo inato, próprio da mulher, e que faria parte do seu instinto, seu percurso de vida. Essa ideia está ligada ao que Vera Iaconelli chamou de padrão ouro da maternidade, uma função exercida por uma mãe modelo. A mãe biológica que daria conta dos cuidados com a infância. A mulher que se afasta desse padrão não estaria cumprindo suas tarefas. Assim, a maternidade biológica, ao ser entendida como a maternidade autêntica, deixa de fora mães que não necessariamente compartilham o código genético com o filho. Essa exclusão pode gerar sofrimento para quem não se encaixa nesse modelo dominante baseado em estereótipos de gênero, raça e classe. Dizendo de outro modo, uma mãe biológica, branca, de uma classe social privilegiada, cisgênero, heterossexual e casada, seria esse modelo ideal para cuidar de uma criança. Entendemos que se trata de um padrão racista, classista, transfóbico, que exclui outras configurações familiares. A criança pode ser criada por uma mãe solo, por duas mães, dois pais, pela avó. Pouco se fala sobre maternidade fora desse modelo. Já tivemos avanços no que se refere à parentalidade socioafetiva na área do direito, mas sabemos que esse estereótipo da boa mãe promove intolerância a outros tipos de maternidades. Quando falamos dessas outras maternidades, é importante lembrar que a maternidade atípica, por exemplo, é colocada como um maternar como outros, mas a dedicação e o empenho das mães que têm filhos atípicos é enorme e fica maior quando o pai e os familiares não querem olhar para as necessidades e demandas específicas dessas crianças. De modo geral, a maternidade é tida como a relação consanguínea entre mãe e filho. No entanto, em uma perspectiva mais abrangente, a maternidade pode ser pensada enquanto maternagem. A maternagem é estabelecida pelo vínculo afetivo do cuidado e acolhimento de uma mãe para com seus filhos. Ela é o ingrediente principal que nos leva a entender uma mulher como mãe.
Mas muitas pesquisadoras e interessadas no tema, principalmente mães, defendem que o trabalho do cuidado, incluindo a educação das crianças, não deve ser atribuído somente às mulheres. Logo, a ideia da maternagem pode promover maior equidade de gênero quando pensada como um lugar de divisão de tarefas. A maternidade é da ordem do trabalho reprodutivo, do trabalho do cuidado, do trabalho doméstico. É, portanto, uma função não reconhecida e não remunerada por ser executada majoritariamente por mulheres que acumulam tarefas. Para boa parte da literatura acadêmica, a maternidade é uma instituição simbólica e sua ideologia está baseada na cultura patriarcal. Arriscamos dizer, em consonância com algumas estudiosas, que a maternidade ou a maternagem é uma das maiores contribuições sociais. É ela que cuida das próximas gerações que irão viver a partir do que estamos construindo. Dessa forma, esse cuidado não deveria ser atribuído somente à mulher, mas sim a toda a sociedade.